Polícia Rodoviária Federal divulgou o balanço da Operação Natal 2023. Foram 4 dias. Essa operação foi do dia 22 até ontem, dia 25 de dezembro. A Polícia Rodoviária Federal, nas estradas que cortam Piauí, realizou 1.195 autuações. Teve um aumento de autuações em relação ao período do ano passado de mais de 50%. Vamos conferir aí essa cartela, que é uma espécie de extrato do que foi a Operação Natal esse ano. Um aumento no número de autuações foram 1.195, mas quase cerca de 50%, 47,35%. Gente, foram 127 ultrapassagens. Ultrapassagens indevidas. Você pode até ultrapassar o carro, mas de uma forma consciente, de uma forma segura, respeitando o local, a legislação. Não é o que acontece sempre. 53 infrações relacionadas a álcool, 22 acidentes. Nós tivemos aí nesses 4 dias, 4 pessoas perderam a vida nas estradas federais, viu gente? Nas estradas federais, com 22 feridos, 81 veículos recolhidos pela Polícia Rodoviária Federal na Operação Natal. E a gente vai ouvir aí, né, detalhes de por que que tudo isso acontece, o que está retratado aqui nesses números, o que que acontece na prática, na postura dos nossos condutores. Quem explica é o inspetor Leandro Caldas. A PRF encerra a Operação Natal 2023. O balanço aponta aumento no número de atuações em quase 50%, o que reflete aí uma má conduta dos condutores. A operação encerrou ontem, dia 25, às 23h59, e teve início na madrugada da última sexta-feira, dia 22. A operação contou com um efetivo mobilizado em pontos críticos, onde há maior incidência de infrações de acidentes. Durante os 4 dias, os policiais intensificaram a fiscalização das rodovias federais de todas as regiões do estado, com o objetivo de garantir a segurança viária, combater as irregularidades no trânsito e também a criminalidade. Ao todo, mais de 1.300 veículos e 1.600 pessoas foram fiscalizadas. Desse total, quase 1.000 motoristas realizaram o teste do bafômetro e 6 acabaram presos por estarem com a concentração de álcool no corpo em quantidade que configura crime de trânsito pelo Código de Trânsito Brasileiro. E também 81 veículos foram recolhidos por apresentar irregularidades. O excesso de velocidade também foi uma das principais contribuintes para o agravamento de acidentes nas rodovias federais. E também foi tratado como um dos focos prioritários da fiscalização durante o feriado. Então tá aí, gente, se a gente tomar mais cuidado, né, se a gente tiver uma direção mais vigilante, obediente às leis de trânsito, eu acho que nós teríamos números bem mais favoráveis.